投降！Foi tudo? Caraca, foi uma risada. Droguei. Bateu aí. Tem um outro vindo na minha direção aqui, ó. Costa, costa, costa. Meteu costa. Na aberta, na aberta, na aberta, na aberta. Que time que é esse? Joga muito nas pedras, nas pedras. Dropei ele aí na direita. Meu caraca. Deus do céu. Eu vi. Caraca. Porra, tá fora aqui. Gabriel, vem, Gabriel. Para onde? Oi, Gabriel. Tá chegando aquele mim. Só tem outro carro chegando perto de você, velho. Não quero. Carro 2. Pá, peguei. Derrubei aqui, ó. Boa. Nossa, joga bastante. Só vai. Derrubei. Só mais um, sim. Tá rolando aqui.
Boa, Sonhão! Joga muito, moleque! Vamos! Vambora, pô! Tirando!